Hannafer, me perdoe. Não pude proteger sua forma mundana. Veio me levar para casa? Diga a Anen que eu não deixarei o meu irmão. Anen não me mandou. Mas aqui não é seguro para uma mulher sozinha. Há bandidos, soldados. Que eles tentem. Foi um daqueles abutres que macularam a tumba de Hannafer. Levaram alguma coisa? Levaram ele. A tumba foi profanada e o corpo levado. E seu amuleto, o escaravelho que eu fiz para protegê-lo. Vou encontrar os Neketiades que fizeram isso. A mastaba dele fica no topo da necrópole. Mas por que me ajudaria? Bayek. O ca de um homem não deve ficar preso à areia rasa. É o que dizem as antigas canções. Sou Raya. Eu voltarei para a vila. Me encontre lá. Eles saquearam as tumbas dos faraós e agora perturbam os nossos irmãos e nossos filhos. Abriram a parede com martelo. Ninguém ouviria tão longe assim da vila. A marca do ferreiro. Um A dentro de uma esfera. O ferreiro em Set Maat. Ele poderia ser o A no cabo do martelo? O que não foi roubado, foi destruído. Hannafer era um embalsamador. Preparava os mortos para o Duat. Algumas bandagens cerimoniais levaram os corpos. Para onde? Raya, eu estava procurando pelo ferreiro. Ele está acorrentado a caminho do forte. Por que o prenderiam? Eu corri das dunas para contar sobre sua gentileza e encontrei o mandato. Você também o procura? Um martelo foi usado para quebrar a tumba do seu irmão. O cabo é a marca do Anen. Você acha que ele... Nunca. Hannafer era o único do meu sangue. Por que levar um homem inocente? Você não é um bezerro, Bayek. Ingênuo. Os soldados se importam apenas com seus próprios prazeres. E roubam nossos ancestrais para isso. Vou descobrir a verdade, Raya. Amon o guiará, Bayek. Os soldados prenderam o ferreiro. Levaram ele para o acampamento no Vale dos Reis. Esse filho da puta! Peguei um inimigo! Preciso fugir!
forte! Ah! Porcaria! Nosso mestre está em perigo! Vamos! Circos! Ah! Volta suas tripas! Ferramentas. Libere elas daqueles ladrões. Você é o ferreiro Anen? O que você precisar de mim, senhor? Troco pela minha liberdade. Ei, o quê? Um resgate corajoso debaixo dos narizes daqueles gregos de merda. Então, o que precisa de mim? Informação. Um martelo com a sua marca foi usado em um roubo de tumba. Era só o que faltava. Minhas ferramentas foram roubadas por aqueles besouros do rochedo. Mas você parece um homem que assustaria o touro da sua vaca. Venha, vamos pegar de volta o que é meu. Espera. Eles não estão só com suas ferramentas. Também levaram os mortos. Seu Hanofer. Vou usar seus testículos como um colar. Volte à sua esposa. Eu irei. Ela não pode perder seus dois homens. Ah, tem razão. Faça eles se mijarem diante de Osíris. Eles não temem os deuses, mas me temerão. Mortos? Isso é mais do que mero roubo. Vão atacar sem perguntar aqui. Passarei a minha vida no além em êxtase. Uma velha me ensinou o Reca para roubar na balança. Queimar os corpos para pegar os tesouros. Partirá o coração de Raya a saber seu destino. Mas eu devo devolver o amuleto. Caraca, perdeu a cabeça! Está bem na mira! Thank you.
Voltou inteiro, hein? Fez aqueles cães eunucos responderem ao deus do carneiro? Encontrei os bandidos, mas não pude salvar a forma mundana do seu irmão, Raya. Obrigada. Era muito esperar por mais do que isso. Aqui, o amuleto. Não, era para ele. Para ajudar sua passagem pelo Duat. Fique com ele. Talvez ele o proteja. O pesador de corações não o punirá pelos crimes cometidos por outros, Raya. Nós o veremos novamente nos Campos Eternos, querida. Isso me conforta. Imhotep, Bayek.